Fala aí galera, tudo bom? Aqui quem fala é o Sturtiliro e hoje nós vai gravar um vídeo de forte um pouquinho diferenciado. Não vou jogar Battle Royale não. Na última no vídeo eu mostrei a skin do Ares, né? Hoje eu vou usar ela um pouco e depois eu troco. Talvez eu jogue com a Afrodite, mas não gostei muito da skin. Mas enfim, eu vou usar o Ares aqui, eu troquei a picareta, porque pelo amor de Deus. E hoje nós vai jogar uns mapas, eu acho, tipo. Eu acho que porque eu acho que o que vocês vão querer ver, provavelmente, é Build Fight ou Box PVP. E é por isso que eu vou precisar Box Fight. Deixa eu ver se coisa. Vamos foder demais Box Fight. 2v2 eu vou me foder demais, gente, mas deixa. Partida pública. Deixa eu baixar um pouquinho o som do jogo aqui, que tá meio alto. Mas vambora, né? Temos que conseguir. Deixa eu só tirar essa notificaçãozinha aqui. Cadê? Tá aqui. Lindo demais. Falta só essa missão ainda. Parece que eu gravei o vídeo logo em cima do outro. Claro que eu gravei. Estilo Mad Max. Por que eu falo isso? Ok, eu pensei que eu ia jogar sozinho. E aí, meu mano, você é o primeiro cara de mapa que aparece nos meus vídeos. Como é que você se sente com isso? Ah! Não, mas pera. Tem 4 pessoas. Ah! Ok, eu sou ruim e eu me fudi. Ok, gostei do loadout desse daqui. Galera, ferrou. Eu sou muito ruim. Travou. Esse é bom. Nó, legal. Travou. Ah, véi. A vida às vezes dá nisso, né? Será que o cara me carrega? Não sei se esse cara me carregar. Triste.
Ai, eu jogo demais. Ou fiquei caladão porque eu tava muito concentrado, mas eu jogo demais, galera. Ou, essa aqui fica marcada pra história. Puta que pariu. É, hoje eu tô caputo. Aí, matei. Morri. Mas perdeu o round. É. Isso foi triste. Ah, miei demais o cara. Eu tinha errado um tiro pra eliminar. Pô, fiquei triste. Nossa, jogou demais esse cara. Ah, quase. É, eu sou ruim demais. É, acho que os caras agora ficam mais atentos. Eu não sei editar direito também, né, gente? Ah, velho. Oh, os dois puxam em mim. Cadê o meu teammate? Meu teammate saiu? Tirou, eu saiu. O cara não aguenta perder. Não gostei, não. O cara mó sacana. Ô bosta, ô, mas eu fico calado demais. É, mas é foda aguentar dois caras. Ah, velho. Olha isso, não tem nem GE, velho. Eu preciso ser muito bom na construção pra poder aguentar um rush tão grande.
Ah, véi! Pensei que tinha caído na minha frente. É, joguei. Aquela ali eu tinha jogado, mas não joguei tão mal assim não. Mas enfim, eu joguei um pouco de box fight e já acabou. Tipo, o cara me abandonou no meio. Eu acho que talvez a gente venceria se ele não tivesse me abandonado. Porque eu não joguei tão mal assim. E é isso, né? Agora, só deixa eu ver aqui. Ok. Consegui mais estrelas, vamos ver o que dá pra liberar aqui no passe. Essa dança que eu quero. Eu sempre compro as coisas mais baratas aqui primeirinho pra poder conseguir comprar mais coisas por menos dinheiro. Aí bom que eu já tenho. Tipo, porque eu tô gastando com trem inútil que nem é bonito. Por causa que independente. Tipo, nem tem muita coisa que eu quero nesse passe, então independente se eu gastar ou não, a estrela vai fazer diferença. Agora eu vou jogar um Build Fights. FFA Build Fights. E agora eu vou usar a skin do... Que skin que eu uso? Não, acho que eu vou continuar com o Ares. Eu gostei bastante dele. Achei muito foda. Depois eu faço isso. Não se esqueça de dar like, se inscrever no canal, ativar o sininho de todas as notificações. E... não sei. Faz todo o resto. Dá like, se inscreve, ativa o sininho de todas as notificações, compartilha e comenta. Ok, aceitei tudo. Agora vou escolher as armas. Claramente vou escolher as armas mais OPs. Sim. Meu loot vai ser OP, foda-se. Míticos. Ok, agora vai. Puta que pariu. Ah, velho. É aqueles cara viciado que não deixa nem entrar na partida e já tá começando a atirar. É meio sacanagem, né? Posso nem começar a construir, não troquei nem de material. Ok. É, mas ali, ó. Sim, eu sou noob de Build Fights que faz isso aqui. Que? O que? Não entendi nada. Véi, não tem como, é todo mundo junto. Tem cara usando lâmina do infinito. Ah, não, foice do Cubiverso, é confundir. O barulho eu sabia que era da foice, mas não lembrava se ela quebrava a parede, alguma coisa assim, não. Que? Ô, véi. Viciado. Velho! Pô, é chato demais, velho. Daqui a pouco eu vou sair da parte desse jeito, não tem nem como eu fazer nada. Tipo, eu sou ruim, mas tem limite pra ruim. Ô, véi. Os caras me caçando. Ok, matei um. Posso falar que eu... Não tô sem kill. Ai, lindo. Que isso?
O cara foi por cima, mas que isso, ele acertou um pixel certinho. Esse daí tem meu respeito, tá bom? É porque eu tô com preguiça de construir, gente, mas eu consigo subir de boa. Ah não, velho, olha isso, não tem como não. O cara acertar um full pixel assim. Full pixel. Full piece. Dessa maneira. É, eu imaginei que ia acontecer isso. Eu acho que talvez isso aqui seja melhor mesmo. Não, tipo, dá menos dano, claramente, mas é mais interessante pra esse estilo de jogo. Não faço a mínima ideia. Que? Não consegui colocar. Ai, toma! Respeita eu, que eu sou Ares. Sou o deus da guerra. Sou o mais brabo desse jogo. É, eu acho que eu gostei disso. É esse daí. Não contou que eu consegui escalar. É, esse daqui tá com raiva, essa Lara Croft. Essa Lara Croft aqui tá com... Tá nervoso. Com a espada 200. Ah, véi. Não, olha isso. Ai, toma! É assim. É assim. É assim que tem que se jogar. Ah. Olha. Eu tô voando, mamãe. Olha, mamãe, eu posso voar. Ah, véi. Ah, véi. Eu vou me vingar desse Juan espada 200. Eu vou matar ele agora. Guarde minhas palavras. Tá lá? Aham. Guardem minhas palavras, galera. Guardem minhas palavras. Como eu digo.
Ah, velho, porque eu não me protejo, porque eu não me curo. Só vou pra cima, né? Eu sou também burro. Olha aí, não, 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 não. Ah, tomar no olho do cu. É, falei uma palavra aqui meio pesado, mas é por causa que a situação aqui. Ah, velho, como é que não mata? Eu devo ter morrido depois, aí ele deve ter se curado. Não, tipo, eu devo ter morrido antes. Ah, que? Ah, velho, olha isso que o cara faz. É, mas esse cara tá meio que me focando, né? Só porque eu matei ele um pouquinho. Ele ficou puto que eu. Coisa que nem eu. Fiquei puto com ele. E também eu meio que tô indo pra cima dele na loucura, né? Eu não levei pro pessoal não, gente. Tipo, pra mim meio que foda-se. Mesmo. Só queria uma vingancinha. Cadê ele? Acho tão ruim que é, morreu. Ah. Não, velho. Ah, não. Tem como não. O cara, ele parece que tá prevendo. Me vinguei um pouquinho. É esse daí. Parabéns. Verdade, esqueci de um detalhe, galera. Aqui. Nesse mapa, se você ir nesse Coin Vault, dançar um gridzinho. Ou alguma dança, eu só cliquei pra dançar. Tem isso aqui, ó. Eu podia ter entrado aqui antes, né? Sou burro. Ah, véi. Rifle de assalto é foda. Eu me garanto só na espingarda.
Ai, toma. Ah, velho. Por que eu não consegui pegar a arma antes? Toma, recão. Ah, velho. É chato esse cara que fica toda hora fazendo isso. Pera aí. Pode continuar. Matei ele, galera. Me vinguei e agora vou ser MVP dessa partida. Ah, velho. Que me agarrou? Acho que é por causa que quando eu dou muito pulo. Aqui. Vai diminuindo o pulinho. Até eu não conseguir pular mais. Acho que é isso que aconteceu. Ai, toma de novo. Agora o meu gatilho tá mais rápido. Achei isso injusto. O cara roubou uma espada, roubou lá de mim de novo. Ah, véi. Ele previu. Eu vou matar ele mais uma vez. E se eu matar ele agora, acaba o vídeo. Tô falando. Ah, véi. Outro me perseguindo também. Não vou matar esse com uma espada. Por causa que eu nem tive a chance de matar. Agora se eu matar ele, realmente acabou o vídeo. Por causa que, né? Ok, pode contar se ele descer. Toma na cabeça! E é assim, galera. É assim que é assim que o vídeo vai acabar. Só deixa eu morrer mais uma vez aqui. É, morri. Ah, dançou. É, mas não guardo rancor e também meio que foda-se. Falei que ia acabar o vídeo, então. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho de todas as notificações. E até a próxima. Falou e fui. Tchau, galera. Uhul.